E o rei do futebol completa hoje 80 anos e continua surpreendendo e encantando gerações que o viram jogar e aquelas que conhecem as suas façanhas a partir de agora. Pelé tem o privilégio raríssimo de ser reconhecido pelo que fez e até pelo que não fez. Atleta exuberante, rapidamente ele se transformou em mito. A primeira Copa do Mundo, em 58, na Suécia, consagrou definitivamente o rapaz de 17 anos, que com o passar dos anos virou referência de Brasil no mundo. Máquina de fazer gols, chegou a 1.282. Jogou ao lado de outros atletas extraordinários, que ainda hoje falam de um ser fora do comum, que reinou absoluto nos gramados do mundo.